Hoje, dia 21 de agosto de 2009, eu, Marcelo de Paul Diegues, historiador, estou aqui com o Felipe, futebolista aqui de Cornélio Procópio. E bom dia, Felipe. Obrigado por me deixar entrar na sua residência. Gostaria que você me falasse no começo da nossa entrevista o seu nome completo. É José Felipe Moraes. Eu nasci a 10 de outubro de 1939. E onde e quando o senhor começou a sua carreira, desde assim de... Então, eu comecei no juvenil do Quinzópolis, e depois vim para o Amador, Guarani, para o clube, e aí Do ginásio, o senhor já foi para o comercial? É, do ginásio desse Guarani Futebol Clube, aí eu já fui para o profissional do comercial. Ah, eu tô lembrando. Eu tinha apenas 15 anos quando eu comecei no profissional. É. E no meio do comercial, aí o senhor teve que ir para o tiro de guerra, né? Não foi? É, eu tive na época o tiro de guerra, em 59, eu fui fazer o tiro. É que eu lembro que joguei para a esquadra do Quinzó. O senhor me mostrou ali um quadrinho. E posição que o senhor jogava? Então, naquela época chamava-se ponta de lança. Era o meia direito, caído pela direita, e o centroavante caía pela esquerda. O senhor jogava na esquerda ou na direita? Se eu jogar na meia direita. Era considerado os dois ponta de lança, né? Uhum. E no início, lá no Quinzópolis, foi em 1956, eu tinha 8 anos de idade na época. No juvenil. Uhum. E no comercial, mais ou menos? No comercial eu estava com 15 anos quando eu fiz a primeira partida. Uhum. Foi contra quem, lembra? Foi contra a Cambaraense, de Cambará. Aí eu entrei jogando e fiz 3 gols, sendo que um foi de pênalti e 2 jogados, mais ou menos. Tá, agora. E na sequência, sua estreia já no... foi essa aqui que o senhor falou, né? Uhum, estreia quando eu estreiei no profissional. Uhum. Vocês ganharam de 15 a 0? 15 a 0. Nossa! O time goleou, então aí... Por isso que eu consegui fazer os 3 também, né? Já tava goleado. Só que eu já fiz mais gol do que o profissional, né? Que na época o profissional era o Braguinho, contra a direita. Uhum. O Braguinho, um dos mais famosos do Paraná. Ele fez 4 e eu fiz 3. Eu fiz mais gol do que o garoto e o Joãozinho na época. Ah, você entrou jogando com eles? É, o garoto, eu joguei com eles. O garoto era artilheiro também. Era, então, o garoto, o Joãozinho, os dois eram considerados artilheiros do Paraná. E o Braguinha estava jogando também? O Braguinha é um dos mais famosos da época, como ponteiro direito, que pisou aqui em Cornélio. E como foi a sequência indo pelo comercial, mais alguma? Então, aí depois, muitas partidas que eu joguei e tal, pelo comercial, eu joguei muitas partidas. O senhor fazia muitos gols? Eu fazia bastante gol, mas não tenho assim lembrança de muitos. De quantidade, sim. Não, quantidade não. Adversário que o senhor gostava de jogar? Não, esse não tinha, assim, não tinha preferência, assim, para... Não tinha um clássico, assim, claro, que o senhor... Não. É, títulos que o senhor... Então, título, eu tive 3 títulos amadores e dois no time profissional, mas eu não era um profissional, eu jogava profissional, mas não era. Então era 2 títulos paranaenses, foi considerado em 59 e 62, acho que era, na época. 61. 61. Em 58 e 61. E os títulos, então, era considerado, tipo assim, o primeiro título não consta na federação, não sei porquê. Esse título foi assim, o comercial disputou pelo norte aqui do Paraná, disputou o norte aqui, o norte inteiro aqui. E aí a gente foi campeão do norte, uhum. E aí vamos disputar com o campeão do sul, na época, que era o Curitiba, e aí a gente foi campeão também. Ah, ganharam lá, mas não constou. Mas não consta título isso. Só consta o campeão do norte. Só consta campeão contra o Nil. Uhum. Aí o Nil, aí foi campeão paranaense, que é o que consta, o título. Comercial pra gente. É, no 61. É, 71. É 61, só pra... Uhum. Medalhas e troféus que o senhor tem assim? Medalha tem 3 medalhas de artilheiro, né? 3 anos consecutivos de artilheiro, no amador. Quando jogava no amador aqui em Cornélio? Jogava no amador.
Jogos inesquecíveis, para lembrar, assim, pelo nosso arquivo. Então, um jogo inesquecível, eu lembro que eu estava contra a Ourinhos, lá em Ourinhos, contra a Ourinhense. Eu estava na reserva e aí o time perdia por 4-0. E aí o treinador falou para mim, seu guri, você aquece um pouco para você entrar, para você tomar banho, tá muito frio, tá aquele frio de agasalho, e aquece e entra um pouco aí na partida. Aí eu aqueci e entrei. E aí eu tive a sorte de, acho que tudo veio assim de mim, deu sorte, eu fiz os 4 gols e bati a partida. Acabou empatado, você fez os 4. É, de 12 a 15 minutos eu entrei faltando, empatei, fiz os 4 gols. Nossa, e um gol assim, Aí eu cheguei na quermesse de Cornélio Procópio, né? Uhum. E o doutor Oscar Danta, foi já em memória, e o doutor Oscar chamou eu na porta assim, eu cheguei e falou, Felipe, quanto foi o jogo do comercial, né? Eu falei, o comercial empatou 4-4. Ele falou assim pra mim, quem fez os gols? Eu falei, eu fiz os 4. Ele falou assim, mentira, você não estava jogando, eu vi o jogo até quase no fim. Desculpa, você não estava jogando. Eu falei, tá bom, doutor. Então o senhor espera chegar o jogador, aí o senhor pergunta. Então, aí saí, daqui a pouco chegou, acho que o garoto, não sei qual foi que apareceu ali. Aí ele chamou lá, aí depois ele me levou pro alto-falante lá e falou, não, vai pra lá, você fez mesmo. Aí só falou em mim, naquele veto inteiro. Ele não acreditou, mas depois teve prova, né? Verdade, aí ele achou a prova. E outro jogo inesquecível esse aqui que o senhor estava falando? Então, esse foi na Associação Atlética Astorga, quando eu já estava jogando lá. Lá na Astorga? O juiz terminou o jogo. O juiz terminou o jogo faltando 6 minutos. Ele fez confusão na arbitragem dele e terminou o jogo. A gente foi do vestiário, tiramos uma faixa, meia, tudo que tinha direito, tá te trocando para tomar banho. Aí chegaram correndo lá, falou, vamos voltar pro campo, que tem. Foi, o juiz errou, faltou 6 minutos. Aí a gente voltou para jogar. Aí pus a meia, só a meia, né? E entrei lá, amarrei a chuteira de qualquer jeito, faltava só 6 minutos. E entramos lá. E aí eu tive a sorte de fazer mais um gol. O senhor já tinha feito um também? Tinha feito um. Acabou? É, acabei fazendo 2 gols na partida. Foi 2-1? É, 2-1. 3-1. 3-1. Já estava ganhando, o senhor fez mais um. Eu fiz mais um. Na sequência, então, um jogo que uma derrota, alguma coisa, poderia ser esquecido. Então, eu entrei no segundo tempo contra o Curitiba aqui, um jogo que não lembro mais se foi à noite, se foi de dia, não estou lembrado mais. Que eu entrei, faltando um pouco para terminar, e eu errei um gol muito escandaloso lá. Eu jogo, coisa que me marcou na cabeça. Um gol fácil fazer erro. Eu errei um gol, o campo naquela época tinha muita falha no campo e muitos jogadores erravam, falhavam mesmo. E a defesa subiu e a bola desceu no gramado. E a desceu e veio rolando. Eu cheguei correndo pela esquerda. Eu podia até entrar com bola e tudo, mas eu fiz que dá aquela cacetada, sabe? E a bola subiu e eu errei a bola. Mas daí o jogo continua. Eu poderia ter empatado a partida. Na época, porque seria. Tá joia, faz parte do jogo. Voltando um pouco, o senhor jogou no comercial, aí o senhor foi pro Astorga, essa história nós não contamos ainda. Então, eu inclusive na época que eu fui pro Astorga, já tinha feito contrato com o comercial. Uhum. Assim, como amador, de graça pelo time do comercial. Mas aí eu tive essa proposta, que era, pra mim, achava que era boazinha até, né, que na época eu recebi uns trocados aí como luvas, e eu recebia, naquela época, meu contrato daria a base de 6 salários mínimos, o contrato meu, na época. Então eu achei que era um dinheiro que dava para mim, e retirei de volta o contrato assinado pelo comercial e fui embora para a Sorte. Aí eu fiquei lá, durante quase um ano na minha história. E ídolos de quando você era garoto, assim? Então, ídolo que eu era garoto, eu considerava o Silvinho, o garoto, e o Pelé, né? E o Silvinho Garoto já era companheiro seu. Era, né? E além de ser meu companheiro, eu considero eles como os meus ídolos. Porque eles, na realidade, nessa época que eu joguei, tinha também o Dirceu também, o Dirceu Funari. Então o Dirceu também jogou nessa época. Então o Dirceu também, eu sou ídolo. O Dirceu também, eu acho que ele
considero ele como ídolo, porque ele eles, naquela época eles tinham 10, 12 anos mais velho que eu. Eu era considerado um moleque perto deles. Inclusive o Dirceu tem um livro que está vendendo aí, ele é considerado um dos melhores lateral direito do Paraná na época. Era, foi. Foi. O Dirceu veio da Ferroviária de Assis para Cornélio. É. É um amigo nosso já também. É, o senhor fez muitos amigos no futebol? Fiz bastante, né? Foi. Viajou bastante, veio bastante. É, fui, aqui pelo comercial veio muitos times grandes jogar aqui, né? O senhor falou Curitiba. Veio. São Paulo, 15 de Piracicaba, né? Ferroviária de Araraquara. Veio bastante time. Eu assim não recordo mais, que é os anos passados, mas eu me lembro de ter entrado contra vários times da primeira que veio aqui, da primeira divisão paulista, que teve jogando aqui, eu joguei, participei de vários. Contato com alguns amigos. Como? O senhor tem contato com alguns amigos? Conversa, telefone, alguém? Eu sou mais o Silvinho só, que Silvinho. Quando ele vem em Cornélio, me procura, deixou o telefone dele aí, então eu tenho mais contato com ele, os restos já estão meio desaparecidos. Já. Então tá, talvez desse trabalho que a gente está fazendo, vamos juntar os amigos do futebol aí. Ter contato mais constante. Mais constante. É, técnicos que trabalharam com o senhor? Então, o técnico que mais me deu chance para mim no futebol foi o técnico Américo, né? E depois eu tive o Raimundão, tive o técnico Reis. O Raimundo, o Reis era goleiro do Vasco, do Vasco da Gama na época, quando ele veio para cá para ser técnico. Ele tinha encerrado lá no Vasco e veio pra cá. Ele tinha encerrado e veio ser técnico pra cá, o Reis. O Raimundo teve a passagem dele por aí e o Américo veio do Palmeiras. Era um jogador do Palmeiras quando veio ser técnico do Esporte Clube Corcel, na época. E o senhor citou também de categoria de base, né? Na categoria de base, quando comecei no infantil, era o Jim Cook, era o técnico do juvenil, do aspirante do 15, né? Então, é bom que a lembrança antiga. Já em memória também. Esse aqui também, Amilcar também foi. É, e o Amilcar é o treinador. Quando eu cheguei no Astorga, ele era um jogador do Astorga, aí passou a ser treinador. Então, o senhor me mostrou nas figurinhas. Seguindo então, alguma história engraçada essa que o senhor escreveu pra mim? História engraçada? Então, acho que. Aquela do jogo, né? É a história engraçada que eu acho, é aquela do jogo. Que, né? Ninguém nunca ouviu falar de acabar um jogo. Eu nunca vi falar isso também, você já viu? Já. Acabar um jogo, você tem que voltar pra continuar um jogo. Acabar antes do tempo. Essa que eu achei engraçada, já tem muito tempo. Agora, gols que o senhor. Quantidade o senhor falou que não lembra, mas não mais lembra, ou menos assim, só pra gente registrar mais ou menos. Então, eu fiz um gol na época, era juvenil ainda, pelo o ginásio Castro Alves. Então, a gente estava perdendo o jogo e ia ser desclassificado. Aquilo seria hoje assim, como é que se diz, um campeonato, como é que é, Jogos Abertos do Paraná. Então, esses jogos, tipo assim, Jogos Abertos do Paraná, então a gente ia sair fora. Aí deu 45 minutos de jogo, e aí só surgiu uma falta, e aí chamaram eu para bater a falta, eu fui lá e bati de pé esquerdo, porque era uma falta do lado direito não tem condição de você bater uma falta de pé direito, que não vai no gol, só se bater com os três dedos, tem que saber bater muito bem. Né? E eu, como não sabia bater bem com os três dedos, eu bati de pé esquerdo. Aí eu mandei ela na gaveta lá e fiz o gol e classifiquei o ginásio. Aí a turma de Curitiba, os professores, ginásio lá, tudo, os colegas de futebol que jogou contra, foram tudo no vestiário ver eu e perguntar se eu fazia aquilo mesmo. Sabe? Ficou registrado. O gol foi muito bonito, sabe? Então, admiraram, falaram, mas ele faz assim mesmo? E os caras ainda gozaram, falaram, não, ele faz sim, ele bate bem, falaram, ele bate bem. Ah, é bom. E o gol mais importante, o senhor registrou aqui. Mais importante. Da portuguesinha, né, senhor? O mais importante que eu achei na minha vida foi esse do juiz ter terminado o jogo antes. E a gente voltou para terminar a partida. E aí eu consegui fazer mais um gol durante os 6 minutos. Eu achei que foi um gol. Além daquele da história que o senhor falou do doutor lá que fez.
do empate, né? Então, além daquele. Do empate lá dos 4x4, né? O senhor acredita mais ou menos assim, a quantidade de gols que o senhor fez no começo? Mais ou menos assim? Deve ter passado de uns 60 gols mais. Ah, foi tudo da carreira inteira? Ah, não, só nesses três que eu citei aqui, que fui artilheiro três vezes, era mais de 30 gols cada época. Só foi uns 200 gols, então, acho. Ah, fiz mais de uns 300 gols que eu fiz na carreira. Parabéns. O mais bonito que o senhor citou agora foi esse pelo ginásio, né? Uhum, esse ginásio. Agora eu queria que o senhor mostrasse aqui, que o senhor tem um álbum de figurinha aqui. Uhum. A equipe que o senhor jogou aqui, isso aqui é de 1959, né? Uhum. Comercial. Esse é o comercial. É. Aí, o senhor mostra isso aqui. Uhum. Você queria saber o time? O senhor falando dos... Os colegas aqui, que posição que eles jogavam, então, aqui o comercial, né? Uhum. Então, aqui é o comercial, né? Aqui é o Gibi, o Dirceu e Marinho, né? Aliás, Martins, Marinho, Mourão e Pedrinho, Felipe, Baltazar, Onofre, Guará e Silvinho. Esse é o time do comercial. O que está faltando na figurinha é o Pedrinho. É o Pedrinho. Desses aqui que estão na figurinha, assim, né, craque, assim, que o senhor poderia falar? O senhor falou do Dirceu, que é um craque também, que veio de Assis, né? Então, eu poderia falar que de craque é o meu amigo, Silvinho, que foi um dos amigos íntimos meu, ponta esquerda, que na época aqui ele era pretendido pelo Palmeiras, né? E até ele foi mesmo pro Palmeiras, mas ficou uns dias lá e voltou. Né? O negócio deles era Cornélio, parece que quem bebia água de Cornélio tinha que voltar e ficar. Então, esse aqui é o Albinho que o senhor tem de 1959, tem todos os anos. Isso, o senhor tá de parabéns, que esse aqui é uma relíquia, né? Uhum. Esse aqui ainda é uma cópia, o senhor tem ali o original que nós estamos copiando. Né? Isso. E verdade. Essas outras fotos aqui, tem, que o senhor me emprestou, tem a do Amador que está embaixo, né? É. Aqui tem o. Esse aqui é um amador do Esporte Clube Comercial. É aqui dos meus amigos aqui. Né? Aqui de pé aqui. Mais assim, tá? De pé aqui está o Romano, né? Romano, Salim, Ceci, Tuta, Gabiaia e Mário, 14. Uhum. Silvinho, Felipe, Gozalan, Cido. E em memória, Ciro e Bulbos também. Desses aqui, que profissional, só o senhor que foi, ou não? Não, daqui só eu. Mário Catus não chegou não, assim? Não, foi mais depois um? Não, de jeito nenhum, só eu mesmo. E dessa outra foto que eu consegui, foi um jogo lá em Sertaneja, que a família do Neno Rec me emprestou. Eu conheço umas pessoas aqui. Quase todos, né? Esse goleiro tem aquela outra história. Esse é o Iraci, já também, em memória, né? O Iraci. Esse eu não conheço, não lembro mais, nem esse daqui também não lembro. Aí depois vem o Dirceu, vem o Pedrinho e o Marinho. Aqui o Ponta também não me lembro. Aqui é o Lins e aqui é o Caixote, o Áureo, Garoto e o Silvinho. Esse aqui também não lembro o nome. Eu estou lembrando agora daquele gol que o senhor ia contar em cima do Iraci. Pode contar agora. Esse goleiro aqui do comercial, então foi assim. Eu estava treinando pelo time do comercial e aí treinando titular, né? Aí o treinador falou para mim assim, não, Felipe, você vai para o aspirante agora. E aí fomos dar a saída e falei para o centroavante, você pega e passa a bola para mim que eu vou bater daqui. Eu vi ele fora do gol. Aí bati por cima dele e consegui fazer o gol. Tá aquele gol que o Pelé tentou e não conseguiu. Não sei se foi o Rivaldo que fez a vez. E aí ele me gozava direto por causa desse gol, disse que eu matei ele, não sei o quê. Desse quadrinho aqui, foi título esse jogo? Nós disputamos o título, mas nós somos vice-campeão aqui. Esse é o Guarani, né? Esse é o Guarani. Quem então, que é essa turma? Só para ilustrar. Então aqui é o Salim, Godinho, Valmir, Paciência, o goleiro, Mazola e Valim. Aqui é Edno, Felipe, Alcides, Ivan e Marcílio. Também já em memória. Parabéns.
Felipe, muito obrigado. Eu criei uma frase pro site que eu falo para todos os jogadores. Gostaria que você através dos seus amigos aí, você me passando alguns amigos, por exemplo, Silvinho, você com certeza vai me passar o telefone dele. Uhum. Gostaria que você soubesse que você faz parte da história do futebol. E eu, Marcelo de Paulo Jéguez, historiador, não vou deixar a sua história ser esquecida. Através desses arquivos que o senhor me passou aí também e dessa nossa entrevista. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem para mim, para a tua família, seus amigos e toda a torcida que está vendo o nosso arquivo aí. Uhum. Viu, Marcelo? Então, Marcelo, eu vou deixar uma homenagem aí para você. Você me procurou, né? Procurando essas notícias, essas antiguidades e tal. Uhum. Então, eu te deixar uma mensagem. Eu fui muito feliz praticando futebol, por isso ajudou na minha formação como homem. E aconselho todas as crianças a praticarem o esporte, o meio de esporte é o meio que favorece mais, né? As drogas, que não vai mais para o lado das drogas. Para ser esporte, que pelo menos no esporte está longe dos malefícios. Então. Então tá, joia. Obrigado, Felipe. Um abraço. Oh, muito obrigado.